O assunto agora é música. Já tem algum tempo que, para ouvir o trabalho de um grande artista, basta procurar por ele na internet ou fazer assinatura de plataformas digitais com catálogos repletos de canções. Apesar disso, mais de 41 milhões de discos de vinil foram vendidos só no ano passado. O ritual de procurar uma obra em sebos e colocar a agulha no bolachão para ouvir a faixa por faixa está conquistando cada vez mais os jovens escutadores. Este som não é tão limpo, mas transporta as pessoas para décadas anteriores. Estamos falando da magia do vinil. O Luigi tem apenas 20 anos de idade. Ficou encantado por esse jeito de ouvir música há 4 anos. Foi amor à primeira vista. Além de música, a gente pode botar aí a palavra arte, porque disco é arte. É a capa, é a música, é o formato, a plataforma. Então, eu acho que é um hobby completo. Em uma geração que tem qualquer música na palma da mão, à disposição nas plataformas de streaming de áudio, os discos de vinil ainda têm um significado especial para algumas pessoas. Aqui na loja do Fernando são milhares de opções, músicas paraenses, nacionais e internacionais. A paixão pelo vinil vem crescendo nos últimos anos e agora não tem idade. A loja Nando Vinil possui um público variado. Parece uma máquina do tempo que contém um acervo nostálgico para muitos que querem reviver momentos do passado. São 38 anos de trajetória, recebendo diferentes gerações. Não só criança, como vem jovem, que fica emocionado, senhoras vêm aqui, fico satisfeito e venham comprar vinil aqui com a gente, entendeu? A gente está o dia todo aqui, de segunda a sábado. De acordo com um relatório da Associação Americana da Indústria de Gravação, somente em 2023 foram vendidos mais de 41 milhões de discos de vinil no mundo, contra 33 milhões de CDs. Segundo Fernando, a procura tem aumentado cada vez mais. A gente tem feito grandes vendas aqui, está muito satisfeito de estar trabalhando e, graças a Deus, nós estamos com essa loja aqui no bairro de São Brás. Para o Luigi, nada se compara a sentar do lado da vitrola e sentir a música em sua essência. Eu não estou pagando por música, eu estou pagando por experiência, eu estou pagando por terapia. Para mim é uma terapia, é um hobby acima de tudo, e o disco de vinil, ele acima de tudo é história também. Então eu estou pegando e pagando por um pedaço de história.